E aí galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, mano. Seguinte, rapaziada, no vídeo de hoje eu vou dar continuação ao vídeo do desafio da XJ6 e CG125. Da última vez que eu fiz o desafio da XJ6 e CG125, mano, deu o que falar, mano. Deu muito o que falar. Da última vez, mano, deu 180 mil like no vídeo, mano. Fumegou o vídeo. E eu tô aqui no Igapó de novo. Vou sair na captura, só que eu vou fazer de um jeito um pouco diferente da última vez. No vídeo de hoje eu vou fazer o seguinte, eu tô aqui no lago já, o Arthur vai me ajudar, ele tá esperando eu ali pra frente ali, mano, ele vai ficar lá encostado na Today e eu vou sair de XJ na captura de alguma mina pra pegar o número, alguma coisa, ou então tentar jogar na garupa mesmo e dar um rolê. E depois eu vou falar que a moto é emprestada. Vamos ver a reação da menina que eu vou encontrar na rua, não sei ainda se eu vou achar também, né, mano, porque aqui tá meio fraco o negócio, tem muita família, como vocês podem ver. Se você gosta desse tipo de vídeo, mano, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal que você vai me ajudar muito, mano, muito mesmo. E galera, sem mais enrolação, agora vamos botar em ação isso aqui, vamos ver o que, que a gente encontra, beleza? E vamos pro vídeo, fui! Oi, moço. Moço. Moça. Oi. Oi. Oi, tudo bom? Bem. Bom. Moço, eu não conheço nada aqui em Londrina, eu mudei pra cá tem pouco tempo, eu era lá de Goiânia, não sei se você conhece a cidade, lá em Goiás. Não. E, meu, não conheço nada aqui, eu não tenho amizade com ninguém, eu só vou pra faculdade e vou pra casa. Como que você chama? Faculdade aonde? Lá na Unopar, você conhece? Conheço. Meu nome é Jéssica. Jéssica? E o seu? Ah, prazer. Eu me chamo Mike. Prazer. Você é solteira, você tem namorado? Sou solteira. Você é solteira? Entendi. E tem muita coisa pra fazer por aqui? Porque eu só faço o caminho de casa pra faculdade, mais nada. Ah, esses horários não, mas à noite dá pra ir pra barzinho, pra lá. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você podia passar seu número pra mim então e a gente marcava de sair, fazer alguma coisa aí. O que você acha, hein? Passa seu número pra mim, a gente marca de fazer alguma coisa, dá um rolê, dá uma volta de moto. Ah, anota aqui, ó, digitei, ó. Jéssica, nome bonito, hein? Multiplica. Obrigada. E deixa eu perguntar uma coisa, essa boca sua, ela só fala ou ela também beija? Ela fala, ela beija. Ela beija também? Eu tava com vontade de experimentar esse beijo, não tem como. Ou tem? Não tem. Não tem? Tem. Eita. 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 Nossa senhora. Bom, se não quiser dar uma volta por Londrina, te leva agora, né? Nem precisa marcar por outro dia. É? Eu tô com dois capacetes aqui mesmo, né? Só vai. Mas eu tenho um compromisso. Ah, mas é rápido, não? Você acha que vai demorar? Depende. Então, eu acho que vai ser rápido, talvez. Vamos dar uma volta aí, pô. Pode ser, então. Vamos? Você tem medo? Não. Não? Então vamos. Então, um acelero de XJ1 por Londrina. Porque eu não conheço muito aqui ainda, você vai me mostrar. Fiz amizade com ela, com a Jéssica, mano. Acabei de conhecer ela, mano. Você pega a minha moto e sai andando aí. Essa moto? É, ué. Essa... Quer me enganar? Então, na verdade, moço, me desculpa. Ele emprestou a moto dele pra me dar uma volta, daí eu não aguentei. Eu falei, eu queria ver se... Ah, você não aguentou, daí resolveu. Eu parei ali, eu vi você passando, falei, vamos ver se ela me dá moral assim, porque do jeito que tá aqui, ó, que essa motinha, ó, tá caindo uns pedaços aqui, ó. Ninguém olha pra minha cara. Não, daí eu tenho um rolê de seja. Agora a moto dele tem que sair. Ô, Arthur, deixa eu só dar uma volta com ela, mano. Ô, louco, mano. Você quer dar uma volta comigo aqui, moço? Tem... Não? Vai sujar minha calça nesse negócio. Por quê? Não, mas... A moto tá limpinha. Passa a moto. Vai que tá. Pode que não. Para, moço. Pera aí, Arthur. Calma aí, rapidinho, mano. Pô, deixa eu dar uma volta com ela, Arthur. Ô, Arthur, você vai moer meu esquema, Arthur. Não, você tá duas horas andando aqui.
Pegou meu capacete. Você tá de brincadeira comigo, né? Só pode estar zoando. Moça, desculpa, mas eu tenho que sair. Ai, pode ficar pra frente. Não deixou. Ô, Arthur. Vamos conversar, mano? Não, a chave tá livre. Não, mano. Ah, vocês dois se viram aí. Não tô acreditando. Vocês dois se viram. É moço, vamos dar uma volta comigo de Todei? Ela é uma moto velha, mas ela é de bom coração essa moto aí. Ai, moço, mas você me enganou. Ô, Arthur. Vai não, mano. Deixa eu dar uma volta com o bagulho. Vamos dar uma voltinha aqui. Eu te deixo em casa. Com segurança, te deixo em casa. Vamos dar uma volta de Todei? A Todei é velha, moço, mas tem bom coração. Tá, eu deixo você me levar na minha casa, depois dessa. Tá bom, te levo na sua casa, sem problema. Tá de brincadeira comigo. Ixi, não tá ligando? Agora eu não liga também. Por quê? Faz um favor pra mim, empurra pra nós dar um tranco. Ah não, tá de sacanagem, né? Não, sério, empurra só até na descida ali. Empurra pra mim até na descida ali, pra dar um tranco. Nem pensar. Por quê? Ah moça, eu tenho culpa. Eu dá te um deixo no porta da sua casa, você só dá uma empurradinha. Ah. Empurrar? Deixa eu ver, eu vou tentar ligar ela, moça, no tranco aqui. Ei, beleza? Quer mais dar um tranco? Vamos dar um tranco nela aqui. Peraí. Muta aí. Vai lá. Esse carro fala, isso pega a vida. Aí sim, tiozinho. Brigadão, hein? Qualquer hora não vai ficar louco de corote junto aí. Já era. Eita, ligou. Então vamos, então. Aí, ó. A vida é zero, mano. Só que voltou a funcionar. Onde que você mora mesmo? Não sei. Deixa eu passear. Fui. Deu certo, mano. Deu bom, mano. Seguinte, galera. Esse foi o vídeo de hoje, mano. Espero que vocês tenham gostado. Mano. Aquele tiozinho lá salvou minha vida empurrando a Today, mano. A novinha não ia empurrar, não, velho. E, galera... Se você gostou, mano, deixa comentário aqui abaixo, pede mais desafios que eu vou estar trazendo todos, beleza? Se esse vídeo passar de 100 mil likes, eu volto lá no lago e faço novamente. Eu não consegui fazer muito grande esse vídeo, mano, porque tava muito parado lá no lago. Eu andei e não achei nada, galera. Não achei nada lá, então tive que trazer esse aqui pra vocês, beleza? Não esquece de se inscrever no canal clicando aqui abaixo. Meu Snapchat e meu Instagram tá aparecendo aqui também. E é isso aí, muito obrigado, até a próxima e valeu, fui!